Negro, mulato veio do Dendê, poeta da língua solta que faz o verso estender. Pedi a Deus uma luz para clarear meu saber. Eu senti na minha alma a força do seu poder. Tô preparado para a luta, com vontade de vencer. Não vou arredar o pé. Eu vim trazer muita axé para todos que vêm me ver. Outra vez vim exercer o dom que Deus me entregou. Esse dom da poesia dentro de mim despertou. Sou grato por tudo isso. Obrigado, meu Senhor, por me dar inteligência, inspiração para compor. Muitos falam de Gugu, mas não sabem quem eu sou. Humildade e educação, isso nunca me faltou. É fácil me escorraçar, difícil é me derrubar da altura que eu estou. O meu verso enraizou, minha rima vem de dentro. Sou coluna da cultura, Miracema eu represento. Não fujo da tradição e nem do regulamento. Cada brinquedo que eu faço tem quatro repartimentos: perfeição e malícia, desabafo e argumento. Eu amo esse teatro. Outra vez, Gugu Mulato, na rima já segmento. Vou usar do meu talento nessa hora apropriada. De repente, poesia, minha mente tá lotada. Carrego dentro de mim uma força ilimitada. É Deus, o rei da justiça, que vem fazer minha guarda. Eu firmo meu pensamento e vou fazendo a chegada. Nunca pensei em negativo. Eu sou muito positivo quando eu coloco essa fada. Eu peguei essa empreitada, vou ter que mostrar serviço. Eu sou mulato raçudo, não acho nada difícil. Porque tudo nessa vida tem que ter um sacrifício. Por ser devoto do rei, tô aqui mais uma vez, arcando com compromisso. A rima virou meu vício, agora eu tô dependente. Sem ela eu não sobrevivo, sou fissurado de repente. Se um dia eu morrer cantando, eu morreria contente. Porque eu acho prazeroso falar o que a gente sente. Quem usa o poder da arte, faz da cultura o resgate e fortalece a corrente. Quem corre chega na frente, quem desiste nunca alcança. Eu permaneço na luta sem perder as esperanças. Nas asas da poesia, vou aonde a mente alcança. Executo essa tarefa com bastante confiança. Sem pensar no retrocesso, não faço curva no verso e nem fico na balança. Seja em qualquer circunstância, não largo minha raiz. Não mudo de opinião, Thiago. Sou dono do meu nariz. Eu não vendi minha alma, como muita gente diz. Meu personagem é sinistro. Sou um poeta de Cristo que faz o povo feliz. E por isso eu nunca quis ofender meu semelhante. Deus me deu essa humildade, vou levar isso adiante. Fazer parte desse grupo para mim é muito importante. Por isso agradeço a todos, a cada um visitante que veio nos prestigiar. Vieram de tão distante, agora já está somado. Eu gostei do resultado, isso é muito interessante. A cultura vai avante, cada um faz sua parte, respeitando e dando exemplo, valoriza a nossa arte. Eu só vim para reforçar essa linha de combate e, como devoto do rei, estou aqui mais uma vez cumprindo com a minha parte. Se precisar de um resgate, eu estou aqui para ajudar. Miracema é minha casa, tem que saber respeitar. Mas terreiro de Gugu, raposa não vai jantar. Galo peitudo não cisca, eu não deixo ele cantar. Gavião não rouba pinto, nem tem ovo para gambá. Aqui eu dou liberdade, pode ficar à vontade, mas saiba como chegar. Eu vim para compartilhar, é esse o momento exato. Pedir a Deus um saber, recebi imediato. Com ele eu fiz um acordo, não posso fugir do trato. De dar alegria ao povo, com meu humilde teatro. Saí de casa e orei, Thiago. Ajoelhei no meu quarto. Chamei São Miguel Arcanjo, ele me atendeu no ato. Mandei defumar a fada, já tomei meu banho de mato. Tô firme que nem Braúna, mais forte que o Nosferato. Sanfoneira, pricachulha, com bumbo, tarol e prato. Machuca as caixas de couro, chegou o guaguá de ouro, o famoso Gugu Mulato. Vai embora,
Vamos lá! Opa! No santuário da vida, a morte é como um troféu. Meus brinquedos são maneiro, meu repente é granel. O herói faz a partida, vai da terra para o céu. Mas que tristeza nós perdemos a tia do Rafael. Para o meu público fiel, minhas trovas eu esbanjo. Sua tia fez a partida, Rafael. Vai morar entre os arcanjos, vai viver com muita paz na santa casa dos anjos. O meu brinquedo eu esbanjo com muita simplicidade. Sua tia deixou o seu, Rafael. Passou para a eternidade, passou para o pico da glória. Ela vai deixar saudade. Em busca da prosperidade, vai sair os versos meus. Depois que eu fazer minha rima, Rafael, depois que deixar os seus. Tua tia fez a morada, passou para junto de Deus. Quem faz aqui, paga aqui. Com o tempo anda e não para. Os erros que eu fiz na vida, Rafael, de tanto quebrar a cara, fiz sem pensar no futuro, estou pagando com juro e correção monetária. Com o mundo cheio de armadilha, eu só vim porque Deus quis. Errei muito, acertei pouco, não pude ser mais feliz. Dei fé que fui castigado, quando eu morrer sou julgado para pagar pelo que fiz. A morte é um lobisomem, Rafael, que de matar não desiste. Quem perde um ente querido, chora muito e fica triste. Fecha a cova e sai de perto. E esse outro mundo incerto, ninguém vem dizer que existe. A morte é quem rouba a vida e nunca pagou pelo furto. Ela rouba e vai embora, Rafael. Não deixa rastro nem vulto. Só ela é forte e ativa. E por mais que a gente viva, acha que o tempo foi curto. Mas a folia do Rafael hoje vai ficar de luto. Zafoneiro chora. Dá licença, pra me rimar no momento, a casa caiu de vez, o mundo está turbulento. Ô Jorge, deixa eu pegar um pouquinho do pagamento. Você é gente fina, rapaz, você gosta desse movimento. Mas eu falo com talento, Jorge, você pode acreditar. Todo mundo tá sabendo, hoje aqui não vou negar. Ele mora no Morro da Jovem, esse é o Jorge, sabiá. Me dá um golinho dessa cerveja, pra me poder refrescar. Minha garganta tá muito seca, rapaz. Não repara, eu vou tomar. Você não esquenta a cabeça. Eu sou um cara meio doidão. Gugu Mulato na rima, ele fala com pressão. Mas vou voltar naquela rima, pro povo prestar atenção. Hoje em dia tá difícil, Jorge, de arranjar homem fiel. Porque tem mulher sobrando, andando de del em del. A moçada só quer festa e o casamento só festa no dia da lua de mel. A turma pirou de vez, não existe mais respeito. Mulher não esconde a bunda, a blusa não tapa o peito. Compra vestido curtinho, desse bem apertadinho, mostrando que tem direito. O casamento hoje em dia corre risco toda hora. Mulher casada chumbrega, homem casado namora. Já tá tudo bagunçado. Eu já vi homem casado ali, sustentar o homem de fora. Oi, é desse jeito que tá, Jorge. Até parece uma praga. Eu vi um velho forró com calça e camisa larga, nota de 100, dizendo que tá tudo bem, eu já tomei meu Viagra. Eu vi uma véia louca querendo morder no moço. A véia esfregava tanto, chupava até o pescoço. O rapaz partiu com ela, só saiu da casa dela depois que ela fez o almoço. Ô, Jorge, vida dois é difícil. Casamento é um castigo. Tire a faca da cozinha, rapaz. Mulher nervosa é um perigo. Eu escapei por pouquinho. Proteja seu bigolinho, isso aconteceu comigo. Mas tem mulher que vai buscar o homem no botequim. O homem passa na frente sem falar nada, quietinho, e perde a sua postura. Ela põe a mão na cintura e ainda bate o pezinho. Aí ela fala assim: de hoje você não passa, daqui pra frente eu não vou fazer papel de palhaça. Eu quero te dar carinho, você no botequim só pensa em beber cachaça. Lá perto da minha casa está morando um casal. Os dois brigam todo dia que parece um carnaval. Quando começa o brigueiro, ela joga o tabuleiro e as panelas no quintal. Aqui na mão da gente boa, vou pegar esses R$2. Mas a vida do casamento é assim, rapaz. Corre risco toda hora. Homem casado já brega, mulher casada namora. Olha só. Olha só, rapaziada.
Olha, quando eu chego em casa à tarde, a minha mulher me arranha, quebra tudo dentro de casa. A vizinhança se assanha, sei que a coisa fica preta. A nega vira o capeta, até meu cachorro apanha. Mas hoje tá desse jeito. As mulheres só querem mandar. Já entra na vida da gente, já querendo dominar, querendo tirar proveito. Lá em casa tá desse jeito, já falei que eu vou largar. Não posso deitar no sofá, que a mulher logo me grita. Se chamo de manhã cedo, não quer arrumar marmita. É uma luta danada, só comida requentada, nem um ovinho ela frita. Parei de tomar birita por causa de falação. Se sentir cheiro de pinga, começa a confusão. Parecendo uma louca, vem cheirando a minha boca quando eu entro no portão. No começo é tudo bom, mas depois não te ajuda. A mulher fica enjoada, toda inchada e barriguda. Aí é caso perdido, deixa o homem destruído que nem urubu na muda. Com a mulher barriguda, o homem fica incapaz. Ele pensando no filho, Jorge, o que ela manda ele faz. Eu falo do maioral, eu já esquentei mingau, é enjoado demais. Quem casa sofre demais, eu tiro isso por mim. Eu não teria casado se eu soubesse que era assim. Já larguei até a farra, se eu não aguentar essa barra, vou ter que beber chumbinho. Vai embora, rapaziada. Pra subir na cachoeira, eu também tô pelejando pra encher minha carteira. Eu conheço o gato brabo na saída da porteira. O manso vem devagar, o babo sai na carreira. Tem muita gente querendo tapar o sol com a peneira. Quem espera sempre alcança nessa vida passageira. Quando eu vejo meus amigos, minha voz fica faceira. Os meus olhos correm água, feito água escorredeira. Meu pobre coração parece feito de cera. Derrete o calor da beiradeira. Ô, Ligião, deixa eu pegar esse doido na sua pulseira. Vai embora, rapaziada. Um diz que eu falo muito, outro diz que eu falo nada. Defunto não enjeita a cova, eu nunca enjeitei batucada. Vou falar pro meu prefeito, esse sim é camarada. Eu sei que o Clovinho pegou uma prefeitura quebrada, uma cidade falida, com a rua toda furada. Mas se repelar direito, as praças estão reformadas, a cidade está limpinha, acabou a lixarada. Mas quero pegar um dinheiro na mão do meu camarada. Esse aqui é o camarão, tá numa cachaça danada. Vai embora. Ei, mula! Oi, parceiro! Eu falei verso rimado, eu falo na Vetaú. Lá na encruzilhada tem presente pra Exu: cumbuca, farofa amarela e canela de urubu. Se vocês querem saber meu nome, o meu nome é Gugu. Quero pegar o dinheiro aqui na mão da Pitipu. Essa aqui é gente fina, ela gosta da folia. Eu tenho que, não posso me demorar mais, vou partir com alegria. Eu gostei da sua nota, isso aqui não é mixaria. Vou botar no meu embornal, vou repartir minha fatia. Vou repartir minha fatia, vou falar tudo acertado. Essa é a Aline Pitipu, o elo trouxe enjoado. Essa nega é muito doida, ela quebra pra todo lado. E na mão não dá pra ela, ela machuca a montada. Mas aqui, depois você paga pra mim um atu desse gelado. Vai embora, rapaziada. Vai, vai, Gugu. Vamos lá. Olha o tempo. Oi, daqui uns tempos pra trás, o mundo vai ser mudado. Quem plantar dinheiro vivo vai colher empacotado. O errado vai ser certo, ninguém vai viver enganado. Eu sou o Gugu Mulato, só falo verso rimado. Eu conheço bem você, também sei do seu namorado. Mas você larga aquele babaca pra lá, deixa ele de lado. Se arruma um homem bom, daquele bem folgado, que tem casa na beira da praia, dinheiro e carro importado. Se casar com um homem pobre, fica tudo desgraçado, vai ficar passando raiva, comendo ovo estalado. Vai embora, rapaz. Alô, Ricardo, pode preparar, né, Ricardo? É outro sistema, né? Vambora aí. Deixa eu fazer no pé, Magazine. Vou fazer no pé agora, seu Fondeiro. Aí, seu Gugu Mulato, hein?